she passes, each one she passes goes. Ah. Tom Jobim é considerado compositor brasileiro de música popular mais famoso do mundo. Nasceu no Rio de Janeiro em 1927. Ele foi um dos criadores da bossa nova, um gênero musical muito famoso em todo mundo. Sua primeira composição gravada foi a música Incerteza. Tom Jobim produziu muitas músicas em parceria com o poeta Vinícius de Moraes. Foi dessa parceria que surgiu sua obra mais famosa, Garota de Ipanema. O órgão é um aerofone. Ele é o maior e mais antigo instrumento de teclas. Ele possui mais de um teclado, chamado de manuais. Além de ter um teclado no pé, chamado de pedaleira. O órgão foi criado por um engenheiro grego chamado Ctesio para tocá-lo. O músico precisa ler três coisas ao mesmo tempo. Duas mãos e pés. O maior instrumento do mundo é um órgão que fica em Atlantic City, nos Estados Unidos. Ele possui 33 mil tubos, 455 fileiras, 7 manuais, e 2 pedaleiras.